Bom, galera, esse aí foi o Manequim Challenge, um desafio que eles estão fazendo lá na gringa, a gente resolveu trazer aqui pro canal. Então, se você gostou e quer mais vídeo como esse, o que a gente tem que fazer nisso? Ó, tem que chegar a 10 mil gostei. Se chegar a 10 mil likes, mano, vai sair outro vídeo igual esse, mano. Muito style. Então, estrupe o like aí. E lembrando, galera, que a gente tá no desafio 200 mil inscritos. Onde a gente se propôs aí, ó, deixar Rala de cabelo loiro. E eu de cabelo rosa. Eu mal gosto de ficar sem boné, imagine cabelo rosa, então... Não, minha namorada não curtiu a ideia, não. Eu acho que não pode chegar a 200 mil, não. Chega. Mas se chegar, vou cumprir com a palavra e pintar o cabelo aí. Então é isso. Ajude a chegar a 200 mil inscritos até o final do ano, que a gente vai cumprir o desafio. Loiro e eu de cabelo rosa. E bom, galera, se vocês querem mais vídeo como esse, Manequim Challenge, 10 mil likes. Chega, tamo junto. Chega, se inscreva no canal se você não é inscrito. Compartilhe com seus amigos, ative o sininho para receber as notificações de vídeo. E é nóis, galera. Até o próximo vídeo. Falou! 200k.